Um show de bolas cortes, se inscreve lá no canal porque ela vai ter todos os conteúdos dessa entrevista e de todas as outras que a gente já fez e das futuras que vamos fazer tudo cortadinho com título com os temas para você assistir o programa lá. Eu queria perguntar para André porque assim a gente já entrevistou algumas pessoas aqui que falaram o time outras que não e tal, e não sei o que. E você é um cara que assim Nossa, tem gente que ainda tem essa frescura, é, né, é, Todos é que a gente entrevistou É verdade. Não, o Renato falou. Renan, não, não, pô, não o mano é... falou, o Vessone falou. Não, mas o Mano é um cara do estádio que tem esse formato desde sempre, é. né? O Vessone, beleza, já também é o cara, é é o pô, jornalista do meu Timão. Mas de resto, o Renan é um jogador de São Paulo e foi mandando embora da portuguesa porque tava no jogo de São Paulo. <laughs> é verdade. agora, de resto, é nenhum, verdade. cara. Nenhum, nenhum fala é abertamente. Foi a, foi a vergonha, Tome, a né? Fernanda, o Alvarinho, Nossa. ninguém falou. Alana, o Alan. O Alan também, falou. não. Que vergonha. Eu tenho uma, Eu tenho uma vergonha alheia disso. E falo para eles na cara Tem deles, eles, cara. Não, mas eu queria saber como foi para você quando você. O falou. É Cruzeirense. É, quem mais aí? O Álvaro é São Paulino. Alan, eu não sei. Alan eu não sei mesmo. Tem que perguntar pra ele. É, eu, eu ele sei, ele é catarinense, é... né? Eu é, sei. mas não, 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 eu não... Eu não sei. Não, mas ele não torce pra nenhum dos times do Sul. Não torce pra nenhum dos times do Sul? Olha só. Sudeste, né? eu acho. Ele tem uma carinha de sudeste, né? Ah, tem uma carinha de sudeste, pô, é, pô... Né? A eu não sei. Ligado. Quem mais aí que vocês não sabem, eu falo. A Domi. A Domi a gente não sabe mesmo. A Domi não falou a, nem né? off. A Nadine também não falou nem off. É, a Nadine, a Nadine, Nadine não acho não que é não. flamenguista, né? A Nadine, eu não é, sei. Acho que eu ela, sei. Ela, é, ela é catarinense também. Não, mas, mas como bom, é bom árbitro, ela tem que ser flamenguista. Né? <laughs> o corintiano da mesa falando isso. É. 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 Não, Era, Eram duas opções, o Flamengo e o Corinthians. Não vou entrar nessa discussão, não. Eu queria saber pra você como que foi quando você falou, tipo, quer saber? Cara, eu nunca Vou tive falar. essa dúvida. É mesmo? É mesmo? Nunca tive essa dúvida. Pra mim nunca fez sentido. Nem com os caras tipo mano falando teu ouvido. Não, não. Eu comecei a minha carreira já falando que era palmeirense. Eu nunca fez sentido pra mim, cara. Nunca, nunca fez sentido pra mim. É que assim eu começo a minha carreira como todo mundo fazendo coisas menos importantes, assim. Não é que menos importantes. Todo, tudo é muito importante, mas que menos marcantes, né? Então você começa é, em produção de rádio aí depois você vira plantão de rádio e aí você vira repórter quando você é repórter setorista repórter setorista no rádio é uma coisa muito bairrista né? então você você meio que tipo vira o cara daquele time eu fui setorista do São Paulo muito tempo que eu te por perguntou. exemplo muito e tempo aí? cara eu era super identificado com São Paulo ali naquele período depois eu tive um ano de setorista do Corinthians que foi um ano maravilhoso. Eu até hoje acho o meu melhor ano como setorista. Cara, qual, qual de ano rádio, foi? 2008, o ano da série Puta B. que pariu. Ai, tá <laughs> muito explicado, então, né? maravilhoso. ia trabalhar com um sorriso rasgado. Mano, mas, mas 2008, <laughs> mas como foi setorista. foi só um, né? Teve gente que teve dois. Né? <laughs> Não, mas, cara, 2008 como setorista foi sensacional, porque as pessoas. É, não entendem isso. Para o setorista, quanto melhor o time vai, né muito mais fácil de trabalhar. É, é, um, é uma lei isso. O time vai bem, o repórter se destaca. E, cara, 2008 do Corinthians foi sensacional. O Corinthians passou por cima na Série B. De né? todo mundo. É. Você conseguia fazer todas as entrevistas exclusivas que você quisesse, uma... do jeito ah, que você entendi, quisesse. Entendi, agora entendi. Tá ligado? Então Sim. foi um ano. E, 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 a, e a Série B. Sensacional é, acompanhar a Série B, tá ligado? Viajar para os lugares da Série B. Então foi um ano maravilhoso que eu tive no Corinthians. E aí tinha. Eu, eu, até hoje eu tenho amigos corintianos que eu fiz naquela época e que falavam que achavam que eu era corintiano. Olha entendeu? lá. Entendeu? Porque você se, se dedica, quando você é setorista, se dedica ao time. Imagina você, Miguel. Anos. Nunca. Anos, Nunca, de nunca. Não precisa não, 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 não precisa não. nem cogitar é pode ficar tranquilo. Não, é não. Você <laughs> como amigo, anos de amizade com, com o Gabs. Finge que o Gabs é palmeirense, mas trabalha de setorista com o corintiano. Não, palmeirense. Pode ser São não, Paulino, mas, mesmo. Não, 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 mas Palmeiras é uma Então Vamos, vamos melhor, fingir né, que ele torce né, pro São Paulo, vai. <laughs> tá bom. Por que fingir? <laughs> ah, porque. <laughs> não precisa fingir. Gabriel foi o São Paulo. Quando foi de uma vez você foi no estádio? Puta faz um tempinho. Ok. Pronto, segue, <risos> boy, <risos> por favor. Segue sua A é, Última anos. vez foi Palmeiras Amizade. Flamengo. <laughs> Amizade ferrenha com um corintiano que você acha que é corintiano pra caralho, velho. Aí descobri que é São Paulino. <laughs> Acabou a amizade, né, velho? Não, isso aí é, isso aí é foda. Traição, é. né? Traição, velho? Traição. É focada nas costas. Todo, né? todo mundo tem um time, velho. Todo mundo tem um time que trabalha com futebol. Sim, tá sim. sim. Eu, achei, eu acho do caralho, porque assim, eu, quando a gente começou a fazer isso, a gente começou como um formato inspirado no estádio 97. E assim, todo mundo quer trabalhar com futebol. Todo mundo aqui, se tiver uma oportunidade numa rádio, vai. Se todo sim. mundo tiver uma oportunidade de ir pra televisão, vai. Só que assim, são poucos ainda que banca e fala, e, e ainda assim tem espaço tá ligado? Então, assim, é uma preocupação que a gente tinha, porque a gente ia gravar com a porra da nossa, do, da nossa camisa, Capêita, cara, é. com a peita, bancando, Não, e falava o que a gente um sentia, entendeu? E, assim, é muito foda você ir lá, fazer o seu trabalho dentro do Corinthians, dentro do São Paulo, dentro do Santos, aonde for, ser respeitado, porque você fala, sou palmeirense, Exato. Mas você é profissional. Sim, São sim. pouquíssimos que é, fazem é, é, é isso. É por isso que a gente fala que, que valoriza o seu trabalho e que te Tipo, põe no tipo, um patamar acima, porque isso é muito foda mesmo. Pô, se hoje a gente, se eu, como corintiano, vejo um jogo no SBT, a Libertadores que a gente vai jogar agora, tem time que não, né? Mas a Libertadores <laughs> que a gente vai jogar agora, o Mauro Betin fala um comentário desfavorável ao Corinthians, eu vou falar, ah, tomar no cu esse Palmeirense aí, entendeu? Então, tipo. É você estar dentro do Corinthians, assim como dentro do São Paulo, como setorista, né? E ainda assim ser respeitado, e pô, a galera gostar e pedir pra você ficar e tal, pô, isso é muito foda, cara. É, na verdade, assim, ó, é, tem uma galera que sempre vai ser. Sim. Sempre vai ser contra. Essa galera sempre vai falar assim, ah, esse cara tá falando porque ele é palmeirense. Isso sempre vai ter. Sim. Sempre vai ter. Só que acontece que esses idiotas, eles têm em todas as torcidas. E, inclusive na torcida. Que você Palmeiras. torce. Sim, sim. Exato. Idiota tem em todo lugar, entendeu? <laughs> eu, eu, porra, eu cansei de brigar com palmeirense também, porque é assim. Porque idiota é assim, cara. O cara ele vai te xingar por tudo. O cara vai te xingar por tudo, absolutamente tudo. Tudo. Então, é, não adianta. Você não vai fazer futebol para esses caras. Sim. Você vai fazer futebol para quem está disposto a, a, a ver um trabalho, cara, um trabalho bem feito, entendeu? Porque torcedor de futebol, quase sempre, ele só quer ouvir aquilo que interessa para ele. É. Quase sempre é assim, né? Isso não vai mudar, não adianta. Não vai mudar. Então, por isso que eu falo, você falar o seu time do coração ou não falar, não muda porra nenhuma. Não muda nada. Não muda nada. Porque esse cara vai te xingar de qualquer jeito. Exatamente. Total. E eu perdi tudo aqui, gente, que você. Que nem fomentaria uma raiva por você, vai, vai começar a imaginar coisas, tá ligado? É. Você falando. É pior, acho até. É, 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 pois é, pois é. Eu, eu, eu nunca gostei disso. Eu nunca, eu nunca curti essa ideia de alguém é, achar que, porra, que eu estivesse falando alguma coisa por causa que eu torço para tal time. Isso eu nunca gostei. Então eu já, porra, falo logo e acabou. Já é, era. Não, mas é isso mesmo. Pô, a gente tem um, um corte lá no TikTok, inclusive, siga a gente no TikTok. Que, <laughs> que eu tava falando do ano passado, que eu tava falando que, porra, pra que vai classificar para Libertadores pra manter o Silvinho? Pra passar vergonha? E, cara, chuva de comentários. Esse maluco não é corintiano. O que é esse corintiano aí falando? E não sei o que, e não sei o que lá, e, porra. Então é, é o que você falou. Sempre vai ter. Você sendo Sempre. corintiano ou não, se assumindo ou não, você falando isso ou falando aquilo. O que você fala na internet, principalmente com as redes sociais agora, vai, vai ter like e vai ter dislike. Exato, é. exato. Eu só acho assim, eu acho que a gente não precisa exagerar. Eu acho que esse é o termo, sabe? Quando uma pessoa fala que torce para o time, mas não trabalha com o time, porque hoje em dia existe essa mídia. Direcionada, né? Certo. Que é o cara que, que nem o próprio Vessoni, que vocês entrevistaram, Sim. trabalha no meu timão. Então, tudo bem, o cara trabalha no meu timão. Sim. É lógico que ele tem que falar do Corinthians o tempo todo. Agora, eu não. Eu não estou nessa posição. Hoje eu sou um repórter do SBT, que, que é a emissora brasileira que tem direitos de Libertadores. É... Eu não tenho que ficar falando o tempo todo que eu sou palmeirense. Sim, Sim. claro. Sabe? Que isso é uma coisa que. Eu acho que ofende. É um âmbito Você diferente. não precisa ficar falando isso. Não é uma. Eu, eu, eu jamais, por exemplo, é, vou trabalhar ou vou fazer alguma coisa. Jamais trabalhando, eu vou comemorar um gol do Palmeiras. Eu nunca fiz isso, você entendeu? Nunca fiz isso, comemorar assim de porra de que nem. Eu, eu, eu me lembro um, uma imagem para mim muito forte é o derby que eu fiz Corinthians e Palmeiras. É, eu tava no banco do Corinthians na Pelabande, o jogo de 2013. 2013, o Corinthians faz 1x0, o Palmeiras empata com o Allan Kardec de cabeça, no ah, final não, do velho, jogo. O Allan Kardec é outro. Velho. É, é, eu, tava é eu, eu tava no banco do Corinthians nesse jogo. É, Cara, é. foi um jogo que eu comemorei pra caralho, internamente. <risos> <risos> pra caralho. Você aquela, entendeu? aquela seleção que o Corinthians tinha em 2013, né? No time é, mas É, mas não. Mas não... Jamais ali do lado do banco do Corinthians, isso é, isso é, é uma ofensa. É claro, porque é ali ofensa, é o trabalho deles. Ali tá todo mundo trabalhando. É como se você errasse, engasgasse na hora do ao vivo ali e os caras comemorassem atrás de você. Não porra. existe isso. É, não, é, existe não existe, isso. exatamente. Internamente você tem que ter, você é, externamente você tem que ter esse cuidado, cara. E, e depois que, que você foi pra TV e ficou mais reconhecido e tal, você Eu... frequentava o estádio ainda? Não, frequento. frequenta. Frequenta o estádio ainda? É. Olha lá, que doideira. E, tipo, você é reconhecido? Como é que funciona? Não gosto. Isso? Tá vendo? Ah, Aquilo que eu entendi. falei pra vocês. Ah, tá, não, ok. Faz sentido. André Galvão? Não, Cláudio. <laughs> André Galvão? Gosto. Mano, não sou. Não Todo gosto. mundo me confunde. Não, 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 não. Não gosto. Não sou. Se eu for reconhecido, eu trato a pessoa normal tal. Mas, mas é porque, assim, eu cada vez menos, justamente cada vez menos vou no estádio por causa disso. Porque acho que tira totalmente a minha espontaneidade se eu for num jogo porque eu sei que se um cara ficar me reconhecendo o cara pode ficar só me olhando sabe tipo querendo o jogo todo esperando uma reação é, querendo ver minha reação puta eu não gosto <laughs> não gosto cara não gosto puta eu gostava mais de ir no estádio do que eu gosto hoje mas um dia eu volto e, e tipo quando quando mas você ia máscara iria... agora não tem problema é... quando, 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 você rol... ia... <laughs> quando você ia no estádio <laughs> thank you